Doutor, meu marido tá aqui entalado. O que foi que aconteceu? O senhor não sabe, doutor. O senhor não sabe. Eu vou explicar pro senhor. Vou explicar. Olha, toda vez que meu marido ia tomar banho, ele colocava a aliança lá em cima da pia, sabe? Pronto. Aí ele ia tomar banho, quando voltava, esquecia de colocar a aliança. Aí eu sempre avisava pra ele. Pois é. Aí eu falei pra ele que se ele esquecesse a aliança mais uma vez lá em cima da pia, eu ia fazer ele comer a aliança. Foi o que aconteceu? Foi isso que aconteceu, doutor. Eu fiz ele comer a aliança. E agora ele tá aqui entalado. E eu não sei o que fazer mais não, doutor. Por isso que eu liguei pro senhor. O senhor pode resolver meu problema? Quer falar com ele? Tá bom, doutor. Eu vou passar aqui pra ele, viu? O doutor quer falar com tu. Explica pra ele o problema que aconteceu. É o que ele tá falando? Não, me dá aqui. Doutor, e aí? Se eu entender alguma coisa? Não. Ele tá entalado, ele tá falando assim, nada com nada, sabe? Eu não entendo um A que ele fala. Quer dizer, ele não fala nenhum A, né? Mas e agora, doutor? Resolver meu problema? Ixi, Maria. Eu não sei o que fazer, não, doutor. Tu acha que se eu soubesse o que fazer, eu não já tinha resolvido o problema, não, era? Ô, doutor, o caso é sério. O caso é sério. Ele tá aqui falando, e eu não tô entendendo nada. Olha, doutor, tá aqui, ó. Tá vendo? Tá escutando, né? Pois é, me diga aí uma sugestão pra me fazer. Ah! Já sabe como resolver o problema? Ah, é só amarrar ele e colocar ele de cabeça pra baixo? Ah, então tá fácil. Tá fácil de resolver, viu, doutor? Tchau! Tchau, vou desligar. Ô, meu amor, volta aqui! Meu Deus, eu já sei como é que resolve o problema, o doutor me falou. Meu Deus, vou resolver esse problema agora. Meu amor, volta aqui!